aqui fazer assim com o braço. Mas tens razão, não é que me enganei? Ah. Por acaso foi, sabes porquê? Aqui na parte do braço estás a ver. Até aqui. Até aqui, pô, nós estávamos a tocar mal. Eu agora fiz bem, percebes? Ah. Bora, deixa pois. Lá. Tens que ir apagar. Oh gosh. Então não era o mesmo isso, sim, sim. Enganaste outra vez e disseste que me tinha enganado e foi ao contrário. Pois foi. Obrigado, está atento, por amor de Deus, estava-me a correr bem.